então a gente celebrar, celebrar. Fala celebrar para a pessoa do seu lado. Vamos celebrar, vamos. Segura, segura. Agora falando mais tranquilamente, sejam bem-vindos a mais uma conferência de adolescentes. Dê um grande abraço na pessoa que está do seu lado aí, vai. De verdade, fala assim, valeu porque você está aqui, vai. Para a gente entender, agora de manhã nós vamos aqui ter esse momento que nós vamos chamar de momento especial. Toda reunião é um momento especial. Toda reunião vai ser um momento especial. Faz assim, ó. Ok. Vamos lá. Vamos repassar alguns pontos aqui. Eu quero que, para a gente esgotar o estoque de assobio, nós vamos dar um assobio geral agora, vai. Todo mundo assobiando, vai. Ok. Show, show. Aí, nesse momento nós acabamos de gastar todo o estoque de assobio. E aí, como nós temos feito nas conferências, toda vez que der vontade de assoviar, porque aqui nós estamos num ambiente de consagração, de adoração, de alegria, mas na hora de extravasar a nossa alegria, nós vamos bater palma. Vai, bate palma aí, todo mundo junto. Mais forte, vai. Ok, agora, todo mundo junto, levanta o dedinho e fala assim, glória a Deus, vai. De novo, glória a Deus. Mais uma vez, glória a Deus. Ok. Nós combinamos que aqui nós não vamos assobiar. Assobio é legal, é uma expressão de alegria para dentro de um estádio, para outro ambiente. Mas aqui nós vamos nos alegrar e expressar essa alegria batendo palma e dizendo glória a Deus, aleluia, amém, Jesus é o Senhor. Ok? Foi rápido, só alguns viram.
Outra coisa. Tem algum monitor aqui? Se tiver algum monitor aqui nesse momento, está acontecendo uma reunião para monitores, que é um treinamento, uma introdução. É um momento especial do monitor. Então você pode se dirigir ao centro de convivência. Porque aqui vai ser celebração. Monitor, por favor, se dirija ao centro de convivência, porque tem uma reunião especial para você. Ok? Você está feliz porque está aqui? Está feliz? Então, para ficar legal na filmagem, vamos fazer o seguinte. Vira todo mundo para a sua esquerda, todo mundo olhando para cá, vai. Faz uma fila indiana, coloca a mão no ombro da pessoa que está na sua frente, faz uma massagenzinha. É, vai, faz uma massagem aí, carinhosamente. Ok. Fala assim, ainda bem que você está aqui, vai, diga para ele aí. Ok, agora vira todo mundo para o outro lado. Massageando agora, vira para o outro lado. Vira para o outro lado, mulher. Isso. Fala bem baixinho aqui para ele assim, ó. Essa vai ser a melhor conferência de todos os tempos. Agora vira pra frente. Bora lá, vamos fazer a ola de novo agora pra sair bem bonito na filmagem. Pessoal da filmagem, pega essa aí agora, vai. Ó. Oi? É. Só que nós vamos fazer a ola assim, ó. Quando vier pra cá vai ser ó, todo mundo ó. Aí a volta, Senhor. Aí ó, mais uma, Jesus. E todo mundo junto, um amém e um aleluia. Entenderam? Ó, ó, volta, Senhor, volta, Jesus, e aí explosão, todo mundo junto, um amém, aleluia, mais forte. A filmagem vai pegar esse negócio aí, vai lá. Estão preparados? Vamos ver se vai dar certo, vamos lá fazer o primeiro ensaio, vai lá. Ok, pode melhorar, fala assim, você pode fazer melhor, diga. Vai lá, mais força, vai. A última vez. E aí o cara vai entrar com o Centro da Criação. Ó, aí ele vai emendar com a música O Centro da Criação. Aí é festa, vai. Mais uma, forte, vai. Pega aí. Lá em cima, vai!
Segura, segura. Ó, nós vamos organizar esse negócio. Tem dois momentos que a gente faz uma virada no hino. Não é isso? Tem um... Vai todo mundo fazer pra esse lado de cá. Vai, pra cá, vai. Mais uma vez. Só vocês, vai. Só eu agora. Não, gente, é só eu. Ei, valeu, tá bom. O outro momento é na hora da virada do coro. Aí todo mundo vai, dois pra um lado, dois pro outro. Isso, começando pra cá, vai. Um, dois, isso. Show, vai. De novo, tudo. Agora tá. Vocês estão de parabéns. Bate palma, vai. De novo. Ficou bonito. Senta, faz dupla com dupla, fica de frente um pro outro. E agora você vai fazer aquela sua oração um pelo outro. Pra quê? Abençoando, abençoa a irmã, o irmão, abençoa ele. Pra que tenha uma conferência cheia de alegria, cheia de vida, cheia de amor, que toque no Senhor. Abençoa quem tá com você aí, abençoa ele. Abençoa essa geração, Senhor. Enche eles com a tua alegria, com a tua vida, com o teu amor, com a tua luz, com a tua graça. Isso aí. Abençoa. Quem concluiu vai batendo palma. Quem tá alegre agora dá um amém bem forte. Isso aí, dá um abraço quem tá do teu lado aí. Dá um cutucão, abraça, diz que ama, diz que Jesus é o Senhor. É isso aí. Manifesta a alegria do Espírito.
mais alegria para quem está do seu lado. Sorrindo, amém, pulando, abraçando. Isso, manifesta a alegria que está em você. O sentimento mais precioso é o amor. Palma pro Senhor Jesus. Ó, seguinte. Calma. Eric, agora. Vamos lá. Essa conferência vai ser especial. Mas para ela ser especial, não pode ter ninguém aqui que não esteja no mesmo clima, na mesma vibe do resto. Olha para o irmão que está do seu lado e fala: fica esperto, fica esperto. Então, ó, para a gente se afinar, para a gente se sincronizar, nós vamos fazer o seguinte: o Eric vai bater 3 vezes ali. Quando ele bater a 3ª vez, nós vamos bater uma palma. Vai lá, vamos ensaiar. Depois da 3ª vez, vamos lá. Depois da 3ª vez. De novo. É pra gente sincronizar, então não tem problema errar das primeiras vezes, faz parte, tá bom? Acontece, tá bom? De novo. Só que tem que ser lá em cima, tá? De novo. Parou, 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 parou. Palmas pro Senhor Jesus. Ó, João, nós vamos fazer de novo, e hora que terminar, a gente volta na alegria, ok? Essa parte tem que fazer a coreografia. Tem que fazer. Faz parte do regulamento da conferência. Tem que fazer. Então vamos lá, vai ser: posso pisar. Todo mundo com a perna esquerda, bate forte para fazer barulho. Posso pisar. Não ouviu o barulho? De novo, todo mundo. Posso pisar e saltar as muralhas. Vamos lá, de novo. Posso pisar numa tropa. Lindo. De novo. Agora só curte, ó. De novo. Agora aleluia, aleluia, vamos lá, todo mundo. A alegria, a alegria. A alegria está no coração, quem já conhece Jesus. Se solta, se solta. Passo a ter aquele que já conhece Jesus. Sentimento. Mais pressão.
Agora, posso pisar numa tropa e soltar as muralhas, aleluia. Posso pisar numa tropa e soltar as muralhas, aleluia. Segura, eu esqueci uma parte da coreografia, olha que cabeça minha. Tô ficando velho, esqueci uma parte. É como tá falando de alegria, precisa sorrir. Dá um sorriso. Faz parte da coreografia. Você vai cantar sorrindo, tá? Vamos lá. Posso pisar numa tropa. Aleluia. Aleluia. Posso pisar numa tropa e soltar as muralhas. Aleluia. Vamos lá, vamos lá. Aleluia. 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 Aleluia bem baixinho. Aleluia bem baixinho. Aleluia. Aleluia. Até dá câimbra na bochecha. Aleluia. Aleluia. De novo, mais baixinho, mais baixinho. Sem voz agora, sem voz, sem voz. Forte, forte, forte. Aleluia. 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 Todo mundo sai do chão agora. Sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece Jesus. Vocês estão alegres? É o seguinte, isso é sério. Normalmente acontece um evento nas conferências. Ela começa assim, aí vai esquentando, aí vai subindo, aí lá no final, quando tá, acabou, agora que ficou bom, que tal, e aí um momento especial tem a ver com isso, a gente trazer aquele alto clima do último dia, vem arrastando, vai fazendo assim, ó, vai com a sua mão, vai trazendo ele, vai, vem trazendo, vai. Faz o gesto aí, gente, que funciona. Vai trazendo. E acontecer agora. Que tal? Vamos cooperar com isso? Vamos? Fala assim, eu vou fazer um momento mais alto agora. Vai, fala. Fala assim, eu vou pular muito agora. João, só que nós vamos mudar aqui, quebrar aqui. Vocês gostaram do primeiro hino, Celebrai? Só que tinha gente chegando, tinha gente que não pegou, tinha gente que não entendeu, nós falou assim, o que eu estou fazendo aqui? Podemos? Só que aí nós vamos fazer assim, voltar no Celebrai, e aí você pula. E o João vai emendar ali com o Salmo 100, Celebrai com júbilo ao Senhor, vós todos moradores da terra. Aí você pula para encostar lá no céu. Combinado? Combinado? Então de pé, vai, de pé. Júbilo ao Senhor, adentra seus sábios com louvor. Dissipou as trevas dos teus amigos. Para o seu reino ele nos conduz. Sai do chão! Cobriu as paredes todas, foi embora nossas costas. Poder, indivíduos, vamos apressar. A toda luz, Senhor. Cumpriu as barreiras todas. Eu vigoro a nossas costas. Cheio de poder, indivíduos, vamos apressar. A toda luz.
Ele é o Deus da minha salvação. Quero a minha santificação. Herdarei um prêmio. Um galardão. Se na terra eu for a sua expressão. Sai do chão. Senhor, vós todos moradores da terra, batendo o pau, alegria, apresentai-vos, sabeis que o Senhor é bom, e a sua fidelidade de geração em geração. Servi ao Senhor com alegria. De geração em geração. Somos loucos, somos loucos. Somos loucos só pelo Senhor. Somos loucos só pelo Senhor. De novo, todo mundo. Somos loucos só pelo Senhor. Batendo palma, vai. Vai, vai, levanta a mão e diz: glória a Deus. Mais uma vez, glória a Deus. Glória a Deus. Respira fundo, vai. Respira fundo, vai. E senta, vamos lá, sentar, vamos lá. Passou? Peraí, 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 levanta de novo, levanta de novo. Só me ajudem a realizar um sonho, tá? Segura o microfone aqui, Vinícius, faz favor. Levanta de novo, faz favor, obrigado. Ok. Fofos, lindos. Nós vamos agora aqui proclamar o nome que está acima de todo nome, tá? Desse jeito, ó. Jesus! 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 Forte, forte! Jesus! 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 Usa o braço, usa o braço! Jesus, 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 mais forte, Jesus, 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 Jesus. Palmas para o Senhor Jesus! Aponta para cima, aponta para cima, aponta lá para cima. Glória a Deus! Senta e fala assim: obrigado, Senhor, por eu estar nessa conferência e com vocês. O nosso vídeo de abertura.
mortos não falam, não andam, não reagem, não amam. Mortos não revivem. Mortos não salvam a si mesmos. Agora, abrir seu coração para que cada um dos momentos, cada uma das palavras, cada uma das atividades possa causar um efeito em você. Abra seus olhos, por favor. O título dessa conferência é Ele Me Deu Vida. Talvez nesse momento essa frase signifique apenas o título da conferência. Se eu te perguntar qual é o título da conferência, você vai dizer: Ele me deu vida. Mas a proposta é que até o final dessa conferência, esse não seja apenas o título da conferência, seja o seu testemunho. Que ao final dessa conferência alguém te pergunte: o que aconteceu nesses dias? Você possa responder: Ele me deu vida. E essa conferência, ela foi preparada como um todo. Ela não, por exemplo, nós temos algumas reuniões, mas não são como 6 filmes separados. Ah, é como se você fosse assistir 6 filmes. Essa conferência é dividida em episódios, capítulos. Se você conseguir assistir cada um dos capítulos, pegar cada uma das peças desse quebra-cabeça, ao final dessa conferência, você vai poder dizer: Ele me deu vida. Então agora nós vamos abrir um novo capítulo. E para isso, gostaria de pedir, Renato, ajuda a gente aqui. É ao vivo, tá? Chegou. E aí? Como é que vocês estão? Estão animados, não? Sim. Muito bem. Que honra, irmãos. Estão alegrinhos? Felizinhos? Muito bom. Essa conferência vai ser um pouco diferente para mim, porque eu tenho um encargo muito pesado para passar aqui para vocês. E não é fácil, irmãos. É uma batalha espiritual. Estar aqui
é uma batalha espiritual. Talvez você não tenha noção disso, mas é uma batalha espiritual. Quem é que me conhece da última conferência? Conhece da última conferência? Legal. Quem aqui já me viu alguma coisa na internet? Já viu alguma coisa na internet? Olha, bastante gente. Quem me viu no domingo legal? Quem me viu no domingo legal? Estranho, algumas pessoas viram e eu nem fui. Legal, é só mais pra... Sempre bom, né? Saber. Importante. Senhor Jesus. Brincadeira, irmão, só pra descontrair. Fala uma coisa. Quem aqui dia 31 de dezembro falou assim? Não, esse ano... Não, parei, carne, parei, carboidrato, parei, nunca mais, refrigerante não tomo mais, quem? Quem? Ok, dia 1, o que você estava fazendo? Comendo, tomando refrigerante, comendo pão, e aí vai. Quem aqui já começou uma academia e parou, tem alguém? Academia parou, bastante gente, quem aqui já... À noite, foi dormir, colocou a roupa para dormir, assim, falou assim, ah não, vou deixar minha roupa separada aqui para correr amanhã. Amanhã é o dia da virada. Amanhã eu vou andar de manhã porque vai fazer bem para minha saúde. Quem já? Aí, de manhã, tocou o alarme. Uma criança dentro de você diz assim, levanta. E vai andar, porque você se comprometeu. Mas do outro lado, aparece a voz de um velho. E esse velho faz assim, ó. Aí a criança fala assim, ó. Mas levanta, você se comprometeu. Sou eu. A pessoa apontou e falou assim, meu Deus, quem será que está ali? Aí você escutou a voz da criança, levanta. Aí o velho fala assim para você. Sinto o lençol. Quem ganha? O velho. Já ouviram falar na vida da igreja do velho homem? Agora você sabe quem ele é. Quando os irmãos falam assim, ó, levanta na reunião. Aqui você levanta, né? Lá na sua localidade. Levanta. Ó você na reunião, ó. Ó você na reunião. Ó vida. Ao azar. Lembra disso? Irmãos, tem um velho em cada um de nós. E nós vamos exterminar este velho nessa conferência. Amém? Amém. Aleluia. Vou contar uma rápida história para vocês, jovens. E aí vocês vão entender por que é tão importante para mim estar aqui. Há 17 anos atrás, eu estava sentado ali, ó. Há 17 anos atrás, eu vim numa conferência, eu não sabia se eu estava indo numa igreja, eu não sabia se eu estava indo numa denominação, eu não sabia se eu estava indo num retiro para jovens, mas eu sentei e estava tocando o hino assim, as dúvidas vão ter fim, confia em mim. E eu falei assim, esse cara me conhece, meu. Já tiveram essa sensação aqui na conferência? Parece que está falando com você. E nessa hora, irmãos, eu entendi o que é a voz do Senhor. Eu olhava do lado e tinha algumas cadeiras vazias e eu falava assim, cadê os meus amigos daqui? Meus amigos têm que estar aqui. Aí o irmão sentou do meu lado e falou assim, irmão, você precisa saber o que é batismo. Eu falei, aonde que é? Vamos batizar. Ele falou assim, não, mas eu preciso te explicar. Eu falei, pode explicar, mas podemos ir já andando? Nós descemos aqui no lago. Eu falei assim, aqui que vai ser batizado? É? O que tem que fazer? Confessar? Confesso? Senhor, confesso. Pronto. Nasci de novo, irmãos. Há 17 anos atrás. E hoje, minha vida mudou muito. Acho que alguns de vocês falam, a nossa vida muda, né? E hoje eu tenho filho, tenho dois filhos e uma irmã preciosa na vida da igreja. Irmãos, a vida faz assim, ó. E se a gente não percebe, se a gente anda despreocupado, você pode ter problema na sua vida. Mas se você estiver atento, irmãos,
a vida vai mudar para você. A minha mãe, eu já contei várias vezes essa história aqui para vocês, mas ela teve um infarto fulminante. O sangue veio pela artéria coronária, não passou, não bombeou sangue, e minha mãe teve um infarto fulminante. Ela caiu e morreu. E aí, irmãos, quando nós conversamos com o médico disse assim: é bem provável que a sua mãe já não tinha sensibilidade nos vasos capilares. Antes de acontecer isso no coração, ela já não tinha sensibilidade. Às vezes minha mãe se cortava e ela não via, porque ela não tinha sensibilidade. Aí eu pergunto para vocês aqui: como será que anda a nossa sensibilidade espiritual? Você está sensível ao que o Senhor quer falar com você? Alguns jovens nos chamam nas redes sociais aqui, falando: eu queria estar aí. Eu queria estar aí, mas não está. Se o Senhor te trouxe aqui, jovem, é porque Ele quer falar ao teu espírito. Ele quer falar com você e Ele tem o poder, escuta o que eu estou te falando, de mudar a sua história. Se você não estiver despreocupado nessa reunião, se você não estiver despreocupado nessa conferência, o Senhor vai mudar a sua história. Todas as histórias que vocês vão ouvir aqui são histórias que vão tirar de você o desejo de fracassar. As histórias que vocês vão ouvir aqui vão tirar de vocês a necessidade de fracasso. Você vai se tornar um vencedor. Ontem à noite os irmãos falaram uma coisa, falaram assim: ó, melhor que essa conferência aqui, só a próxima. Essa aqui vai ser a sua conferência. Você crê nisso? Crê nisso? Muito bom. Seguinte, eu vou chamar aqui Lucas, ABC, cadê você, Lucas? De onde você estiver, desça. Lucas, aqui. Uma salva de palmas para Lucas, ABC. Muito bem. Lucas, explica pra gente o que vai acontecer. Tem que dar uma notícia? Qual notícia que eu tenho? Esqueci. Qual que era mesmo? Que eles gostam. Que eles gostam. É verdade. Segura o som, segura o som. Você me lembrou. Pode colocar a projeção aqui? Nossa, vocês vão pirar. Pensa no negócio que vocês vão pirar. É verdade. Pode pôr a projeção aqui, por favor? Aí, muito bem. Irmãos, tenho a honra de comunicar a vocês que a partir de agora, meu controle não funciona. Aí, agora funciona. Você vai poder se conectar nesta conferência. Nós teremos Wi-Fi! Estão alegrinhos? Nada, né? Nada melhor, né? Teremos Wi-Fi. A primeira rede que você pode conectar é a rede Deus. Só que ela tem senha. Deixa eu ver se tem gente procurando aqui. Muita gente já pegou o celular já para colocar a senha, né? Mas na verdade é um Wi-Fi espiritual. Tá bom? Já tinha uns assim, irmão, não tá aqui, irmão. Não tá aqui, não tá aparecendo. Tem duas redes que você pode conectar: a rede Deus e a rede Deus com letra minúscula. Ok? A rede Deus com letra minúscula, a senha é engano. Quer ver uma coisa? Não precisa levantar a mão. Mas quem veio aqui para causar? Hã? Você acha que nós não sabemos que você está aqui? Quem veio para causar? Eu vim para causar. Vai me baixar o Paranauê, eu vou sair. Hã? Nós sabemos onde você está. Por quê? Porque você está conectado nessa rede aqui. E quando você está conectado nessa rede, vão puxar todos os seus dados. E vão saber tudo a teu respeito. Mas na outra senha aqui, na senha Senhor Jesus, você vai acessar essa daqui e essa rede estará aberta para vocês. Amém? Amém? Que tal praticar essa senha agora? Fica em pé aí, fica em pé aí. Fica em pé. Parou? Ou o véio nessa hora, né? Fica em pé. Aí você: ai, mas estava tão bom sentado, irmão. Vai ter que ficar em pé mesmo? Sim, fica em pé. Fica em pé.
fecha o olho. Mas fecha mesmo, não é para olhar aqui para frente não, nem pro telão, fecha teu olho mesmo. E fala assim, ó. Quando você estiver fazendo esse ó, deixa sair todas as suas preocupações. Senhor, tira toda a minha preocupação. Senhor, tira toda a minha culpa. Senhor, me perdoa. Senhor, me cobre com teu sangue. Senhor, me enche de vida. Senhor, como eu me arrependo do viver que eu tive até o dia de hoje. Faz esse ó audível mesmo. E vai buscando lá dentro de você, irmão, irmã, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Vai falando bem baixinho lá dentro do teu espírito. Senhor Jesus. Vamos todo mundo junto. Senhor Jesus. Lembra de tirar todo o pecado agora, ó. Senhor Jesus. Tira todo o medo. Senhor Jesus. Amém. Toda a culpa. Senhor Jesus. Amém. Agora vai falando bem, bem assim, ó, bem baixinho, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Deixa Senhor Jesus. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Fala, grita bem alto. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Aleluia. Pode abrir o olho e pode sentar, que nós vamos dar as notícias agora para vocês. Renato, diga. Você disse uma palavra que é justamente o título desse próximo episódio. A palavra que você disse foi arrependimento. Arrependimento, exato. Esse é o episódio de agora. E para falar sobre esse episódio, nós gostaríamos de contar algumas histórias para vocês. Mais especificamente, três histórias. Eu queria que você abrisse seu coração para ouvir essas histórias. Lucas, posso interpretar as histórias? Por favor. Posso interpretar as histórias? Preciso de ajuda. Três pessoas. Quem pode me ajudar? Três pessoas. Você de amarelo pode vir. Pessoa, você que levantou e falou, eu, pode vir. E você que levantou e falou, eu, pode vir. Três pessoas, por favor, pode subir. Três pessoas. Preciso de uma pessoa com uma Bíblia. Quem está com uma Bíblia? Ali, você com uma Bíblia, pode vir. Isso, você mesmo. É impressionante como a pessoa sabe que é com ela, né? Você, a pessoa está lá em Osasco, ela sabe que é com ela. Pode vir. Mas, aqui, ó, vocês, por favor. Por favor, vem aqui. Vocês ficarão aqui. Aqui. Tudo bem? Tudo jóia? Tudo bom? Amém, amém. Tudo jóia? Beleza. Mais uma pessoa. Preciso de mais três aqui, mais três. Você. Vem, irmão, pode vir, pode vir. Você, você, pode vir. Isso, ela entregou o celular para ele que vem também. Aí, já tá bom. Pronto. Tudo bem? Tá, quem tá com Bíblia? Quem é que tá com Bíblia? Aqui. Você fica aqui, por favor. Ó. Aí, pode vir, pode vir. Aí, pode ficar aqui. Você com Bíblia vai ficar aqui, ó. Você é a Bíblia. Você é só a Bíblia, certo? Vocês são isso aqui. Nós vamos explicar para vocês o que vai acontecer. E vocês são esses aqui, ó. Vocês são responsáveis por isso. Ok? Deixa eu ver. Sabe o que vão fazer? Ok? Se quiser. Ok? Você será a Bíblia. Em algum momento você vai abrir a Bíblia e vai mostrar para mim. Ok? E vocês serão a reunião da vida da igreja. Ok? Beleza. Contigo, Lucas. Vamos lá. Posso apresentar os grupos? Esse grupo aqui é o grupo da oração. Oração. Esse grupo aqui é o grupo da oração. Esse grupo aqui é o grupo da oração. Essa irmã aqui é a irmã Paola, da Venezuela, representa a leitura bíblica. Representa a leitura bíblica. E ela lê com muito desfrute, ó. Impressionante, impressionante. Né? Arrepia o desfrute. E esses aqui são os nossos queridos jovens, os nossos queridos adolescentes. Desculpa, corta essa parte, os adolescentes.
das reuniões. Acho que eles não foram em reunião ainda, eles não sabem como que é. Na reunião. Amém. Reunião. Amém. Chega a arrepiar, né? Arrepia. Tipo. E o Oscar vai para. Né? The Oscars goes to. Obrigado. Isso são alguns exemplos do que tem na vida da igreja. Então, juntando tudo isso e mais muitas outras coisas, nós estamos falando aqui que esse grupo é a vida da igreja. E o Renato, o primeiro personagem que ele vai fazer é a ovelha perdida. No começo, a ovelha estava interagindo muito empolgadamente com todo o rebanho. Ó Senhor Jesus. Passando pela oração. Aleluia. Vamos lá. Participando ativamente das orações. Todos os dias. Separava um tempo para orar. Jesus é o Senhor. Sozinho, com os irmãos. Aleluia. E essa ovelha realmente era muito ativa. Senhor Jesus. Ela não só orava. Sou muito ativa, muito ativa. Como Senhor também Jesus. Era. Ele vos assíduo, deu ele, vida. Todo dia ele lia a Bíblia. Estando vós mortos. Todo dia ele lia a Bíblia. Em delitos e pecados. Estava morto em delitos e pecados. Mas o Senhor não me deu vida. Aleluia. E também participando ativamente, oh, Senhor, empolgadamente de todas as reuniões. Aleluia. Esse irmão compartilhando, eu desfruto muito desse irmão. Olha, esse irmão, eu gosto dele, viu? Eu me identifico. A mensagem dele é muito boa. Com o passar do tempo, os dias foram passando. Oh, Senhor Jesus. Os meses foram passando. Ai, Senhor Jesus. O semestre já chegando pro meio. Pode orar, viu? Ora por mim. E toda aquela empolgação, toda aquela. Aquele que fogo é? Foi. Deu, já sei, já sei. Ele já deu vida, eu já sei. É verdade. Os irmãos já falaram isso, viu? Eu já estou sabendo. Eu já estou sabendo que ele deu vida. Viu? Pause. Pause. Em Lucas 15, conta a história de um pastor. De um pastor. Pastor, por favor, pastor. Pastor? Que ele tinha 100 ovelhas. E cuidava muito bem de cada uma dessas ovelhas. Cuidava muito bem de cada uma dessas ovelhas. E todo dia ele contava, pelo que a gente entende, ele contava as ovelhas. Então nós estamos representando aqui o bom pastor como nosso Senhor Jesus, e o rebanho somos nós na vida da igreja. Volta. E essa ovelha também não está mais tão empolgada para ir para as reuniões. E aí o pastor do rebanho, podem levantar todos do rebanho que o pastor vai conduzir vocês. Podem levantar, o pastor vai conduzir vocês lá para aquele lado lá. E a nossa ovelha que está desanimada, sem perceber, ficou cada vez mais longe do rebanho e do seu pastor. E quanto mais tempo ela ficava longe do rebanho, mais risco ela corria de ser atacada por bichos, por moscas, a lã crescendo e ela se tornando cada vez mais pesada. Essa é a história da ovelha perdida. Só que essa não é a única história que nós vamos contar. Tem uma outra personagem. Vocês todos podem juntar aqui, por favor. Podem juntar no centro aqui. A segunda personagem que nós queremos falar hoje, e quando nós contamos, estivermos contando essas histórias, vai observando a tua própria situação, a tua própria condição, assim como eu também estou fazendo aqui, vendo a minha própria condição. Segunda personagem que nós queremos fazer aqui é a dracma perdida. Pode passar um slide para mim.
Essa história da dracma diz que uma mulher tinha 10 moedas. O nome dessa moeda era dracma. Então ela tinha 10 dracmas. Só que uma dessas ela não conseguia encontrar. Preste atenção, a ovelha se afastou do rebanho, mas essa dracma nunca saiu de casa. Então, enquanto ela nunca saiu da vida da igreja, mas mesmo na vida da igreja, a dracma estava perdida. Dentro de casa, mas perdida. Sem valor. Essa é a segunda história que nós queremos, que nós contamos para vocês. Agora nós vamos dar um pause nessa segunda história para contar a terceira história. Essa história fala de um pai que tinha uma casa maravilhosa, onde todos eram felizes. Todos eram felizes na casa do pai. Todos eram bem tratados, bem alimentados. Eram amigos entre si. Gostavam muito do pai. O pai era uma figura. Pai, chega aí. Pai, vou sair fora. Pode passar mais um? Pode passar mais um? Vou sair fora, pai. Tá pesado pra mim. Mas o seu filho mais novo tomou uma decisão. Eu vou nessa, pai. Não, pessoal, gente boa, mas tô indo nessa. Resolveu sair da casa do pai. Ó, preciso de um dinheiro aí. Dá um dinheiro aí, pai. Pediu a sua parte na herança. Valeu, pai. E resolveu experimentar outras coisas. Uhul! Enquanto isso, seu pai, sabendo do que estava acontecendo. Pausa. Da hora. Pausa. Esse é o início das três histórias que nós gostaríamos de contar para vocês. Muito obrigado pela participação de vocês. Uma salva de palmas. Uma salva de palmas, só. Que interpretação. Muito bom. Obrigado, gente. Só que nós não vamos tratar essas histórias de forma superficial. Nós queremos agora dar um foco, um zoom, na condição de cada uma dessas personagens. E entender o que pode ter se passado no coração e na mente de cada uma delas. Para de repente ver o que isso tem a ver comigo. Vai preparando o seu coração aí. Que eu gostaria de entrevistar cada uma dessas personagens. Tô aqui. Então, com vocês, a ovelha perdida. Ovelha, por quê? Por que, ovelha, você se perdeu? Olha, na verdade eu não sei, né? Eu tava bem. Mas o tempo foi passando, as coisas foram acontecendo e acabou, eu fui me afastando, só isso. Percebe-se que não tem nenhum motivo aparente, nada muito especial. Entendi. Mas se afastando, ovelha, explica melhor, como assim? Que você... Olha, depois de uma conferência, por exemplo, eu ia para todas as reuniões, eu lia a Bíblia, todos os dias, orava, invocava. Um dia eu esqueci de ler a Bíblia, aí outro eu perdi uma reunião, deixei de orar um outro dia. Aí quando eu vi... eu estava desanimado, frio. Então você voltou da conferência animado? Sim. Participando de todas as reuniões, lendo a Bíblia todos os dias. Mas daí foi passando. Exato. E as coisas, de repente pela escola ou por qualquer outra coisa, qualquer outra desculpa, deixou de ler um dia, deixou de ler outro. Até que, quando você viu, estava distante do Senhor, é isso? Exato. E quando isso aconteceu, qual que foi o seu sentimento? O que passou dentro do seu coração quando você viu que estava longe, perdido do seu pastor? No começo eu nem percebi, na verdade, mas agora eu me sinto mal. Eu queria estar bem como antes, mas eu não consigo voltar a desfrutar. Eu estou triste,
E eu me sinto culpado e me sinto sem forças. Entendi. Essa é a ovelha perdida. Alguém que estava bem. E na Bíblia não conta nenhum motivo aparente dela ter se perdido. Ela simplesmente se perdeu. O tempo passou, foi deixando uma coisa, deixando outra. Quando viu, estava longe, sozinha, distante, correndo riscos. Agora a segunda personagem, a dracma perdida. Sou eu. A dracma perdida nunca saiu da casa daquela mulher, mas mesmo assim estava perdida. Dracma perdida. Sou eu. Então, você tem ido às reuniões? Olha, lógico, eu não perco uma reunião. Vai em todas as reuniões? Todas. Rapaz. Todas. E aí, tá gostando? Olha, na verdade, gostando eu não tô. Porque eu vou por obrigação, né? Porque os meus pais pedem pra eu ir. Sério? E tá, então você vai em todas as reuniões. E aí você senta onde, Dracma? Geralmente eu sento lá no fundo mesmo. Lá no fundo mesmo, porque daí eu posso usar meu celular sossegado. Enquanto tá muito chato, eu saio. Se alguém me perguntar, eu digo que eu tô tomando água e tal. Eu dou um gato ali, miau, e vou embora. Certo. Mas eu te pergunto, Dracma, se essa é a sua situação, por que que você veio para essa conferência? Na verdade eu nem queria vir, né? Mas fizeram a minha inscrição aí eu vim. Então talvez existam pessoas que estão aqui, mas não gostariam de estar aqui. Se pudesse escolher, não estariam aqui. São como essa dracma, estão na casa, estão na vida da igreja, mas mesmo assim, perdidos, sem valor. Próximo personagem, filho pródigo. Sou eu. Gostaria de conversar com você também para saber o que se passa dentro do seu coração. Filho pródigo, por que que você tomou essa atitude de deixar a casa do seu pai? Olha, estava muito chato, na verdade. Sei. Tava monótono, entendeu? Os meus amigos pareciam tão felizes fazendo outras coisas nas festas, bebiam, ficava com as gatinhas. E eu não podia ficar para trás, né? Podia certo. Ser zerado aí. Entendi. E foi bom quando você saiu e tal? Top! Foi show de bola. No começo foi uma delícia. Aquela adrenalina, experimentando coisas aí que eu nunca tinha experimentado antes. Vou fazer uma pausa aqui. Talvez alguns de vocês ainda estejam nessa fase. Que se perguntar, tá tudo bem. Tô gostando do que eu tô experimentando. Mas agora nós gostaríamos de contar o final dessa história. E agora, filho pródigo, como é que tá a sua situação? Depois de um tempo, quando eu não tinha mais nada para oferecer para os meus amigos, ou aqueles que achava, né, que eu achava que eram os meus amigos, as pessoas começaram a se afastar de mim. Na Bíblia diz que o filho pródigo, depois que gastou todo o seu dinheiro com diversão, com as coisas do mundo e do pecado, não tinha mais nada. E no final chegou a cuidar de porcos. E queria comer as comidas dos porcos. Mas nem isso as pessoas davam para ele. Então, por mais que pareça interessante experimentar as coisas do mundo, olha qual é a situação. E nessa situação, filho pródigo, qual que é o seu sentimento? O que que se passa dentro do teu coração? Cara, eu me sinto sujo. Extremamente culpado. Morrendo de vergonha de Deus e morrendo de vergonha dos irmãos da igreja também. Essas são as três histórias e as três personagens que nós gostaríamos de apresentar para vocês. Gostaria de colocar essas cadeiras aqui na frente agora. A ovelha perdida. Dracma perdida. Alguém que está dentro de casa, está na vida da igreja,
mas perdido. E por fim, o filho pródigo, ele quis sair, ele quis experimentar outras coisas. Agora eu gostaria que você fechasse seus olhos por um momento e perguntasse para o Senhor: Senhor, será que eu deveria estar em alguma dessas cadeiras, vestindo alguma dessas camisetas? Será que eu estou em alguma dessas condições? Peça para o Senhor te iluminar. Se disse alguma dessas frases que nós lemos, se poderia dar alguma dessas respostas. Tenha o seu tempo agora. Se você se sente assim e ninguém sabe que você se sente assim, essa é a hora que você vai contar a tua situação para o Senhor. Quem se encaixar em alguma dessas situações, e enquanto orar, o Senhor falar para você, continuem todos com os olhos fechados, todos com os olhos fechados. Se você for se identificando com alguma dessas situações, levante a sua mão, por favor, levante a sua mão, por favor. Enquanto, continuem com os olhos fechados. Se você se identifica com essa situação, levante a sua mão, por favor. Você vai ter o tempo que você quiser, levante, não tenha vergonha, todos estão com os olhos fechados, eu vou fechar meus olhos também. Levante a sua mão, se você está em alguma ou mais dessas situações que nós narramos aqui, levante a sua mão. Senhor, eu te peço que o Senhor ilumine cada um dos presentes aqui, Senhor. Teu Espírito é capaz de nos convencer da nossa própria condição, Senhor. Que nada esteja escondido, nada esteja oculto nesse momento, Senhor. Convence os corações, Senhor. Convence, Senhor. Tenha uma atitude de coragem agora, e se você está em alguma dessas condições, se coloque de pé, por favor, se coloque de pé, por favor. Não tenha vergonha, não tenha vergonha. E eu gostaria de falar algo, especialmente para você, que se identifica com alguma dessas situações. Eu quero contar uma quarta história, uma história verdadeira. A história da irmã Charlotte. Essa irmã, aos 30 anos, teve uma doença muito séria que comprometeu toda a sua saúde. E essa irmã o médico dela falou algo para ela, viu, você precisa aceitar o Senhor, percebendo que ela estava em conflito, você precisa conhecer o Senhor Jesus. Ela foi extremamente rude com esse médico, falou, você não venha falar de religião para mim, não venha falar, não quero saber disso aí. Ele falou, desculpa, só quis ajudar. E passou um tempo, e por causa desses conflitos ela não aguentou. E ela falou, doutor, eu quero aceitar o Senhor, eu quero receber Jesus, mas eu acho que eu sou muito ruim, eu não posso ir, eu preciso melhorar algo em mim para eu poder me apresentar para Deus. E esse médico falou uma frase que marcou a vida da Charlotte pelo resto da sua vida. Ele disse, venha como está. E ela aceitou o Senhor, mas sofrendo muito por causa da sua saúde, certa vez, tempos depois, os pais dela foram fazer alguma atividade com a igreja, e ela ficou em casa sofrendo com dores. E essa irmã lá em conflito na sua casa, querendo buscar o Senhor, mas desanimada, mais triste, ela escreveu um hino, que todos nós conhecemos,
E esse hino fala exatamente disso, de alguém numa condição ruim, mas que mesmo assim se apresenta para o Senhor. Vocês que se identificaram com alguma dessas situações, agora eu pergunto, qual é a atitude que você vai tomar? Se esconder, fugir ou se apresentar? Ou dizer para o Senhor: Senhor, eu não estou numa situação boa, eu não estou numa situação ideal, eu não estou numa situação ideal, mas eu quero ir para o Senhor mesmo assim. Eu tenho um desafio, uma proposta para fazer para vocês. Se você concorda com essas palavras e quer se apresentar para o Senhor, independente da sua situação, e se abrir para que o Senhor possa trabalhar em você durante toda essa conferência, enquanto nós cantamos as quatro primeiras estrofes, da estrofe 1 até a estrofe 4, é o tempo de você vir aqui na frente para nós orarmos por você. Não importa se tiver que encher os corredores, a gente vai dar um jeito. Só não subam aqui, por favor. Fiquem daqui para baixo ali, ó. Tá? Então nós vamos cantar esse hino. Se você quer se apresentar para o Senhor, fala: Senhor, eu estou numa dessas situações, mas mesmo assim eu venho para o Senhor. Enquanto a gente canta, vem aqui para frente. Por teu sangue, e teu chamado. Agora eu gostaria que você orasse a estrofe 1. Quantos irmãos tocam? Ore a estrofe 1. Use essas palavras para se apresentar para o Senhor. Senhor Jesus, fecha teu olho, jovem. Fecha teu olho, abaixa tua cabeça. Se você quiser ficar de joelho, fica de joelho. Senhor Jesus, Senhor, tu conheces o nosso coração. Senhor, tu conheces a nossa história. Senhor, o Senhor sabe que essa natureza pecaminosa está em cada um de nós.
mas nós te agradecemos porque o Senhor não desistiu. E o Senhor nos buscou e nos trouxe para essa conferência. Senhor Jesus, Senhor, nós temos comunhão contigo. Senhor, nós temos o teu sangue. Senhor, nós oramos nessa manhã. Senhor, nos salva. Senhor, salva cada adolescente aqui. Não nos deixe olhar para a nossa condição, para a nossa culpa, para a nossa dor, para os nossos problemas, para a nossa incapacidade, para as nossas incertezas, para as nossas angústias, Senhor, mas nós queremos olhar firmemente para Ti. Tal qual estamos, nós queremos olhar para Ti. Nos salva nessa manhã, nos salva nessa conferência. Encontra um caminho no nosso coração duro, Senhor, e transforma a nossa realidade. Senhor, nos tira da nossa realidade automática de não perceber o que estamos fazendo. Senhor, quão despreocupados nós estamos. Senhor, restaura a nossa sensibilidade. Nos salva agora, Senhor. Cante a estrofe 1 agora. Pode continuar de joelho se você quiser. Nós vamos cantar a estrofe 1. Na tua presença nós nos humilhamos, independente da nossa condição, independente do que fizemos, diante da tua luz, nós sentimos que nós somos como trapo de imundice. Por isso que nós nos ajoelhamos, nós nos humilhamos na tua presença, como um símbolo, como um sinal. Senhor Jesus, obrigado porque o Senhor está nos recebendo. Essa ovelha foi achada e trazida de volta. Essa moeda foi achada e trazida de volta. Esse filho pródigo voltou para a casa do pai e foi recebido de braços abertos. E essa conferência é para mostrar essa salvação e para mostrar que Deus está de braços abertos para nos receber, independente da situação. É como tal qual estou, o Senhor nos recebe. Receba cada um de nós. Receba cada adolescente aqui, Senhor. De braços abertos, lavando, dando anel, dando roupa nova, dando sandália para os pés. Senhor Jesus, te damos graça e te damos glória. Porque a tua misericórdia nos alcançou, porque o teu amor nos alcançou, a tua graça nos alcançou. Somos teus, Senhor. Somos teus. Muito obrigado, Senhor. Agora você tomou a atitude de voltar. Para a ovelha foi o Senhor que buscou. A dracma o Senhor buscou. O filho, ele resolveu voltar. Alguns foram buscados. Outros vieram por conta própria. Mas qual que foi a atitude daquele pai quando o filho que gastou todo o seu gastou toda a sua herança? E ele sabia que o filho gastou com coisas que o desagradavam. Como que ele recebeu esse filho? Com uma cinta? Recebeu de braços abertos. Esse pastor, quando achou a ovelha, deu uma bronca nela? Quem mandou você se perder? Agora vai ficar uma semana aí também. Não, esse pastor tomou as ovelhas sobre os ombros e levou para casa. Essa mulher, quando achou a moeda, festejou e celebrou. Então agora eu gostaria que nós cantássemos qual que é a reação do Senhor e o que Ele faz conosco, com cada um de nós, com cada um de vocês, comigo, quando nós tomamos a atitude que vocês tomaram agora, que você tomou agora, de voltar para Ele. Olha o que acontece. Oh,
Sente o abraço do Senhor agora, sente. Sente o alívio, sente o alívio. Estrofe 6. Abre os braços, abre os braços. Teu grande amor. Meus muros derrubou. E estrofe, ora essa estrofe 6 para o Senhor, fala: Senhor, teu grande amor. Fala para Ele: Senhor, teu grande amor. Teu grande amor. Agora Ele está te recebendo, para que durante toda essa conferência Ele possa mudar a tua vida, possa mudar a minha vida. Canta com o máximo de coração que você puder agora essa estrofe. Olhos fechados, repita comigo essa oração. Senhor Jesus, tal qual estou, do jeito que eu estou, afastado, indiferente, frio, é assim mesmo, é desse jeito que eu quero me aproximar, crendo que o Senhor vai me receber, não apenas vai, como já me recebeu. Senhor Jesus, eu te agradeço pelo teu imenso amor em receber um pecador como eu. Nessa conferência, me recebe todos os dias, todas as reuniões, mesmo que eu peque de novo. Mesmo que eu me afaste de novo, me receba de novo. E Senhor, me dá graça, me dá força, para não me perder mais, para não me afastar mais, mas me manter sempre próximo do Senhor, dos irmãos, da palavra. Ó Senhor Jesus, ó Senhor Jesus, ó Senhor Jesus. Ó Senhor Jesus, muito obrigado pelo teu imenso amor de me receber. Aleluia. Volte para o seu lugar orando ao Senhor. Volte para o seu lugar orando ao Senhor. E mesmo os que não vieram aqui na frente, talvez não tenham se encaixado em nenhuma dessas situações, mas abra seu coração também para o Senhor, se arrependendo de qualquer que seja a situação. Daqui as camisetas, Renato. Daqui as camisetas. Ajuda aqui, ajuda aqui, ajuda aqui. Quando o pai recebeu, quando o pastor achou a ovelha perdida, teve festa. Quando a mulher achou a dracma perdida, teve festa. Quando o pai recebeu o filho pródigo de volta, ele não o recebeu com castigo. Ele celebrou a volta do seu filho. E quando o seu filho chegou,
O irmão dele até achou estranho. Ele falou, ó, dá a melhor roupa para ele, faz uma festa para ele, dá um anel e coloca no dedo dele. Estou pensando aqui que talvez o pai quisesse reforçar o amor que ele tinha por aquele filho. Talvez o pai queria que o filho lembrasse toda vez que visse aquele anel, toda vez que visse aquela roupa. Talvez o pai queria que ele se lembrasse: filho, eu te recebi quando você voltou, não saia mais daqui. E nós queríamos fazer a mesma coisa com vocês. Nós queríamos dar algo para você nunca se esquecer desse momento e de todos os momentos que essa conferência, que vão acontecer nessa conferência ao longo desses dias. Me ajuda aqui, Vinícius. Você nunca mais vai se esquecer do que aconteceu nessa conferência. Toda vez que você olhar para o seu braço esquerdo ou para o seu braço direito, você vai lembrar que o Senhor te recebeu nessa conferência e transformou a tua vida. Pode distribuir. Pode distribuir. Todos os participantes de 11 a 17 anos estão sendo presenteados nesse momento com algo para você lembrar. Eu voltei para casa do Pai. Para você lembrar de todos os momentos dessa conferência. Receba isso com muito significado. E ao longo dessa conferência, todos os momentos vão fazer com que essa pulseira tenha um significado especial para você. Todos vocês vão receber. Coloque agora, coloque já, coloque já. Viva essa conferência, vamos viver juntos esse processo, cheios de significado. Ele me deu vida. Ele me deu vida. Ele me deu vida. Quem colocou, já levanta o braço assim, levanta o braço. Quem colocou, levanta o braço. Quem colocou, levanta o braço. Quem for colocando, já vai levantando o braço pra gente saber, pra gente saber. Quem for colocando, vai levantando o braço assim, ó. Mostra aqui, mostra aí. Legal. Quem ainda não recebeu, levanta o outro braço, levanta o outro braço. Quem ainda não recebeu, está chegando em nome de Jesus. Está chegando em nome de Jesus. Para os participantes, tá? De 11 a 17 anos. Tá bom? Joel já passou dos 17 anos, tá bom, Joel? Só assim. Está chegando aí, está chegando aí? Ok. Vamos cantar a estrofe 6 enquanto está distribuindo? Vamos cantar essa estrofe 5 e 6. A estrofe 5 e 6. Do tal qual estou. Olha que amor que o Pai teve. Perdão e alívio me darás. Pois prometeste. Quem não recebeu, levanta a mão. Quem não recebeu, levanta a mão. Quem não recebeu, fica com a mão levantada, por favor. Quem não recebeu, fica com a mão levantada. Os participantes que não receberam, fiquem com a mão levantada. Fiquem com as mãos levantadas.
Mais uma vez, estrofe 6. Agora, quem recebeu, levanta o braço com a pulseira. Quem recebeu? Todos receberam? Todos receberam? Show. Feito com muito carinho para cada um de vocês. Quem ainda? Levanta, baixa o braço, baixa o braço. Quem não recebeu? Então se coloque em pé, se coloque em pé, se coloque em pé. Eu queria que você segurasse a sua pulseira agora. Segura a sua pulseira agora. Se coloque em pé, se coloque em pé. Por favor, se coloque em pé e segure a sua pulseira agora. Segure a sua pulseira agora. Eu queria que você falasse assim: Senhor, todas as vezes que eu olhar para essa pulseira, eu quero que o Senhor me lembre desse momento que eu vivi agora, do teu grande amor, e me faça lembrar de tudo que vai acontecer nessa conferência. Mesmo quando eu for tentado a desanimar, que ao olhar para essa pulseira, eu me lembre de ti. Segura. Olha só. Nós falamos que nesse semestre, por muitas vezes, nós vivemos distantes de Deus. Mas agora, isso está mudando. Nós nos aproximamos de Deus. E sabe por quê que é tão especial nós estarmos aqui? Porque nós não estamos sozinhos. É porque Deus está aqui. Então eu queria cantar com vocês essas palavras que eu cantei desde a minha primeira série. Na escola eles cantavam isso aí. E através dessas simples palavras, eu gostaria que você desfrutasse de quão bom é voltar a ter a presença de Deus. Vamos lá? Jesus está aqui. Deus está aqui, cante sentindo a presença de Deus. Jesus está aqui. Recentemente eu li no Alimento Diário a história do Adoniram Judson Gordon. Diz ele que certa vez ele sonhou. Os irmãos que se reuniam com ele não estavam lá muito fervorosos, mas ele sonhou que um homem
entrava no lugar das reuniões, sentou, ficou ouvindo os irmãos cantarem, ouviu a palavra dele, do Adoniran Judson Gordon, ele estava falando a palavra, e esse homem ficou ouvindo. E esse homem foi embora sem ele poder conversar com ele. E ele foi perguntar, viu, vocês conhecem aquele homem? Ele falou, viu, era Jesus. E ele começou a refletir, pera, Jesus está nas reuniões que eu falo. Jesus ouve quando eu canto música sobre ele. Como será que ele se sentiria vendo como eu falo, como eu canto? Agora eu queria que você fechasse os seus olhos e imaginasse se isso acontecesse agora. Você acabou de se arrepender, de voltar, de dizer para ele que você quer a presença dele de novo. Imagina se ele entra aqui agora e para na sua frente. O que você faria? O que você falaria para ele? Qual que seria a intensidade do seu abraço? Você não precisa imaginar isso, porque isso está acontecendo. Deus está aqui. Jesus está aqui. Cante essa música como se ele estivesse parado na sua frente agora e pudesse ouvir as suas palavras, porque ele está e ele pode. Vamos cantar com todo o nosso coração. Jesus, Jesus. O pai recebeu aquele filho com um abraço. Então que tal você abrir os braços para receber esse abraço? Cante com os braços abertos, recebendo esse abraço. Quando Deus ele chega, ele quer te receber com um abraço. Vamos cantar com os braços abertos. Só as vozes, só as vozes, só as vozes. Bem, bem suave, bem suave. Jesus está aqui. Tão certo como o ar que eu respiro. Tão certo como a manhã que se levanta. Tão certo como agora Jesus, bem devagar, bem devagar, bem devagar. Vamos cantar de novo, Deus está aqui agora. Aí os meninos vão fazer o aleluia. Puxa, só para ensinar, faz um aleluia aí, o menino aí. O Deus está aqui, e aí um aleluia, vai. Deus está aqui, aleluia. Tão certo como aqui é.
Agora os meninos cantam e o aleluia das irmãs, vai. Deus está aqui. Aleluia. Certo como o ar que eu respiro. Certo como a manhã que se levanta. Tão certo como eu te falo. Para fechar mais uma, só que nós vamos fazer uma corrente. Pega na mão de todo mundo aí, vai. Faz a fileira, todo mundo pegando na mão. Porque nós queremos com essa conferência que ninguém se perca. Todos nós estamos presos nessa corrente, vai. De novo, Deus está aqui, vai. Na corrente, na corrente. Oh, bebê. Deus está. Vem cá. Jesus, Jesus. Agora nós queremos falar algo muito sério, muito solene. Nós vamos falar aqui agora sobre adoração. Fala, repete comigo, adoração. Mais uma vez, adoração. Louvor e adoração. O que é louvor e adoração? Em conceito, louvor, louvar é você elogiar. E adorar é você reverenciar. Em conceito é isso. Só que na nossa comunhão de preparo para a conferência, o irmão Miguel, ele trouxe uma ajuda a mais para esse item no nosso meio. Louvor e adoração. Para muita gente, para muitos cristãos, e a gente quer introduzir isso para vocês de uma forma, de um conceito, louvor e adoração. Para muitos cristãos, louvor e adoração, questão da adoração, é um estilo. Adoração, nossa, eu gosto tanto de adoração, é tão legal, as pessoas fecham os olhos, aí levanta a mão, e é tão legal adorar, é um estilo. Aquele estilo de adorador. Muitos cristãos pensam assim. Ou é um capricho da música. Adoração. Não, adoração é um momento da música. Não. O Miguel, ele mostrou um cenário espiritual do que está acontecendo no universo. Por trás desse mundo, nos bastidores, no mundo espiritual, existe uma guerra sendo travada. A guerra
de Satanás e os seus aliados, que é o anticristo, a besta e o falso profeta, contra o Senhor Jesus e o homem. E o objeto dessa batalha, o objeto dessa guerra, o foco da guerra, chama-se adoração. O que que Satanás, o anticristo e a besta querem e estão fazendo? Eles estão fazendo com que o homem adore. E ele está colocando essas coisas agora, fazendo do homem um adorador de homens. Eu quero que vocês vão entendendo o que está acontecendo. Olha para o cenário, para o mundo. Existem pessoas sendo idolatradas, sendo adoradas em todos os níveis, em todos os nichos. Existe adoração, uma veneração pelos músicos, sim ou não? Aí você vai para o mundo da moda. Existe uma adoração, uma veneração por pessoas, todo mundo aplaudindo, um glamour por aquilo ali, por aquelas pessoas, e todo mundo adorando. Vai para os esportes, da mesma maneira, a pessoa está lá, aí vira um ídolo, as pessoas enlouquecem por isso. Notem, o que que é isso? Isso é a semente da adoração que Satanás está fazendo, e as pessoas adorando a criatura ao invés de adorar o Criador. Aí o Miguel falou algo que me arrepiou. Em Apocalipse é muito claro, quando você lê Apocalipse, o que que a besta, o anticristo e Satanás vão fazer com que os homens o adorem no final dos tempos. Fala lá que aqueles que não estão inscritos no livro da Bíblia serão os adoradores da besta. E a semente está hoje. Alguns pensam assim: ah, lá na frente eu não vou aceitar a marca da besta, na fronte, nem no braço, eu vou adorar o Senhor. Mas e hoje? O homem está adorando quem? A semente é hoje. Por isso, adoração não é um capricho, não é um estilo, não é um estilinho. Adoração é o centro da batalha. Ou se adora a besta, o falso profeta, ou se adora Deus. Quem você vai adorar? Hoje você está adorando quem? Hoje você é um adorador de quem? Hoje você é uma adoradora de quem? O irmão Esdras tem falado sobre isso, e ele disse que quando fala da marca na fronte, a gente só pensa num negócio que vão colocar aqui, né? Só que isso aí pode ser uma ideologia. A ideia entra na cabeça, e de repente você nem sabe o que está fazendo, já vai seguindo o curso do mundo. Então, desde as últimas conferências, a gente tem colocado momentos mais tranquilos de adoração. Só que nesta conferência, toda reunião, nós vamos ter momentos de adoração. Vamos parar, o clima vai diminuir mesmo, desacelerar, porque toda vez que alguém esteve diante do Senhor, o profeta Isaías, quando esteve diante do Senhor, o que que ele fez? Se prostrou, porque não dá para ficar de peito erguido diante do Senhor. Quando você vê o Senhor, você cai. Porque adoração não é um negócio... Ai, não, adoração é um negócio sério.
que Deus quer que o homem faça isso. E na presença de Deus, as pessoas caem, se prostram para adorá-lo, louvá-lo, reverenciá-lo. E nós queremos, por que nós estamos parando e dando essa orientação? Porque nós queremos salvar essa geração desde os novos. Porque se nós, desde adolescentes, nos tornarmos adoradores do Senhor, adoradores de Deus, nós vamos fechar uma grande brecha que Satanás tem nas pessoas. É fazer dessa geração uma geração de adoradores. Nós queremos que aqui haja uma geração de adoradores. Adoradores de Deus. Não se engane. Não há meio termo. Ah, eu sou mais ou menos. Não existe meio termo. Ou se é adorador da besta, de Satanás, ou você vai. Ou você vai receber a marca da besta na sua cabeça. Ou você vai ser um adorador de Deus. O que você quer ser? João 4:24 fala o seguinte: vem a hora e já chegou em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. E o Miguel me chamou hoje de manhã e falou o seguinte: ó, tem um negócio. Não é só fechar o olho e levantar a mão. A adoração precisa vir de dentro. A adoração precisa vir de dentro. Não adianta estar com o olho fechado, mas na cabeça a ideologia já entrou. Eu amo fulano de tal. No coração, ah, eu gosto tanto de ciclano, ele é meu ídolo. Adolescentes, cuidado, essa semente já está sendo plantada. Nós queremos plantar a semente da adoração de Deus. Quem quer ser um adorador de Deus, levante a mão. Quem quer ser um adorador de Deus, fique de pé. Diga assim: Senhor Jesus, eu consagro a minha vida. Eu sou um adorador. Eu sou um adorador. Eu sou um adorador de Deus. O meu espírito, a minha alma, o meu corpo foram feitos para te adorar, por causa do seu grande amor, por causa do seu amor incondicional, por causa do seu amor incondicional. Eu te adoro, eu te louvo, eu te adoro, eu te louvo. Quiseste escolher e salvar a mim, pecador, que jamais se importou com teu falar, se mostrou fiel comigo, ao meu lado me sustei. Só não sei o que fiz por tal ser. Posso entender este amor tão grande, incondicional, que pôs-te na cruz por alguém contrário.
Pastor amigo meu, teve lá visitando os países muçulmanos, e olha só, 3 vezes ao dia, só toca um alarme nas cidades, e todo mundo para, se prostra, e começa a mela tudo. Só que isso impressionou o pastor. Que é isso, rapaz? O cara tá vendendo na loja dele, trabalhando, tocou o alarme. Por que não fazer isso para Deus? Não é assim, peraí, vamos me preparar um pouco aqui, tá? Não, deu a hora de adoração, é para adorar, acabou, tem de se prostrar, tem de ajoelhar e adorar o Senhor. Por que as pessoas fazem isso para outros deuses? Outros fazem isso para Satanás, e nós não podemos fazer isso para Deus. Então, João, eu vou mexer aqui, o pessoal do áudio vai ter de segurar, cantando essa música, vai ser assim, estrofe 1. É aqui? Não, estrofe 1. Eles vão segurar, vai estar todo mundo ajoelhado, e nós vamos estar falando as frases: Santo, Santo, Santo. Todo mundo de joelho, vocês vão segurar. A estrofe 2, a mesma coisa.
todo mundo de joelho, santo, santo, santo. Na hora do aleluia, como a música sobe, aleluia, nós vamos levantar, aí vamos continuar junto com eles, vamos reforçar. Simultâneo, nós vamos estar aqui, vamos estar aqui, vamos cantar. Santo, santo, santo. Vai, todo mundo. De novo, de novo. De novo, sem parar. Ok, todo mundo, santo, santo, santo. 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 Então nós vamos usar o próximo hino, tá no telão? Para falar, para louvar o Senhor, louvar o nome dele, dizer o tanto que a pessoa dele é maravilhosa, porque ele é santo, santo, santo. Ele é um Deus onipotente. Vamos todos juntos falar essa estrofe, vai. Santo, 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 Deus onipotente, vamos para sempre louvar-te com ardor. Santo, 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 justo e compassivo, és Deus triuno, excelso Criador. Thank you.
forte agora para terminar, com todo o coração. Elogia o Senhor Jesus, louve o Senhor Jesus. Santo, santo, santo. Nós vamos terminar só as vozes cantando a estrofe 1. Só as vozes da estrofe 1 para terminar. Estrofe 1. Santo, santo.